família, vamos parar aqui para tirar aquela foto, né? Depois vocês conferem lá no Insta. Esse rolezinho comenta monstro. Comenta aí abaixo se você tá achando esse áudio bom. É, dá aquele salve aí para ver. Ele tá precisando comprar um microfone. Paizão vai dar. Aí, acompanha como que nós tiramos uma fotinha, rapaziada. Essa aqui vai ficar pesada, hein? Nossa, olha. Aquele segredinho, né? Clicar na tela, arrastar um pouquinho pra cima. Essa vai rodar as quebradas. Eu já citei até um. Já citei até um eita ali, ó. Já citei até um eita. Eita, que foto pesada. Essa aqui vai ser difícil de carregar, hein, família. Foto pesada do caramba, né? Essa tá. Olha o milho do cão, rapaziada. Cilindrada. Nossa. 800. Ei, vamos pra onde agora? Dá um grau? Dá um grau na avenida de cima aqui, ó. Vamos em todas. Ah, vamos aí. Vamos todas as avenidas agora. Ai. Oh.
acompanha esse rolê aí pesado. Até o próximo vídeo.